Proposta é extra, Luiz. É maravilhoso. Pega também as pessoas. Ah, não lembrei. Gente, eu tô bem com o de vídeo. Estou aqui com vocês. É o cara do Brasil. Obrigadão. Meio-dia eu tenho que botar colírio. Alguém? Já são meio-dia. Você quer botar o colírio? Eu coloco no teu olho, se você quiser. Eu coloco. E que olha, isso aqui já foi todo horário. É, com licença, a gente esquece a apresentação. Não. Vamos lá. É, mas vamos falar um pouco sobre o que acontece nesse nosso mundinho de universidade, né? Você está muito atrapalhado com as provas agora? Não, até que não. Apesar da minha irmã casando agora. Tem uma casando? É, tem uma cidade que eu fui casando. Deixa eu sumir. Porque tem relação de um vestido. É mesmo. O vestido dela o sumiu. O vestido de noiva sumiu. Eu aluguei um que eu pareço o Tinky Winky.